Bom dia, amigos do canal Bike Moto Brasil. Aqui é Marcos Vila, diretamente da cidade de Aparecida, interior de São Paulo. Hoje, sexta-feira, dia chuvoso. Amanheceu chovendo, a madrugada toda chovendo. Saí de São Paulo por volta das 4 horas da manhã e agora são 7 horas da manhã aqui em Aparecida. Chuva desde São Paulo até aqui. Indo em direção à cidade de Rio de Janeiro e Niterói. Estados, Rio de Janeiro com São Paulo, cidade de Resende e Queluz. Amigos do canal Bike Moto Brasil, aqui é Marcos Vila. Estou aqui na rodovia Dutra, já na cidade de Resende. Já são 8 horas 10 minutos da manhã, dia chuvoso, bem pertinho do Trevo da Man, Academia Militar das Agulhas Negras, na cidade de Resende.
início da descida da Serra das Araras, estado do Rio de Janeiro. Sexta-feira, dia chuvoso, saí de São Paulo por volta das 4 da manhã, debaixo de chuva. Estou aqui agora na Serra das Araras, estado do Rio de Janeiro, indo para a cidade do Rio de Janeiro, curtir feriado de 12 de outubro. Emoção, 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 pela primeira vez descendo a Serra das Araras aqui na rodovia Dutra. Indo em direção às cidades do Rio de Janeiro, Niterói, Cabo Frio, Búzios e Saquarema. Já são 9h40 da manhã. Aqui é Marcos Vila do canal Bike Moto Brasil, mais uma aventura de moto e agora com a moto Crosser, indo curtir o feriadão no Rio de Janeiro. Show, show, show!
funciona nada não. Bem galera, aqui é Marcos Vila, estou andando no ritmo de 100 km por hora, de 90 a 100, e a moto está fazendo numa média de 39 km por litro de gasolina. Uma média até que boa, né? Andando entre 90 e 100, tá dando aí uma média de 39 km litro. Você que não é inscrito, se inscreva aqui no canal Bike Moto Brasil. É muito assunto de moto, bike e viagens com muitas cachoeiras. Aventuras sobre duas rodas, seja de bike ou seja de moto. Se inscreva no canal Bike Moto Brasil. Aqui é o capítulo 1 dessa viagem e não perca o capítulo 2, 3, 4, 5, 6. É isso aí. Aqui Marcos Vila do canal Bike Moto Brasil. Finalmente cheguei aqui no final da Serra das Araras com 9 km de descida. E é isso aí. Já já tô no Rio de Janeiro.